Oi, Sigjuris, você já ouviu falar em suicídio assistido? Então, na Suíça, onde vivia o ator e galã Alain Delon, isso é permitido. E nada mais é do que a própria pessoa ter o direito de se suicidar com assistência e acompanhamento médico. A pessoa ingere ou injeta medicamentos letais. E foi o que fez o ator Alain Delon na última sexta-feira e se deixou nas suas mensagens, através do seu filho Anthony, uma mensagem se despedindo dos seus fãs. Aqui no Brasil seria algo similar à eutanásia, mas são diferentes. E não é legalizado, não é reconhecido esse tipo de suicídio assim.